Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, infelizmente, hoje é um dia de vergonha para o Brasil. Vergonha com a fala do presidente da República na ONU, que expõe internacionalmente a imagem do nosso país. Primeiro buscou transferir a responsabilidade das quase 140 mil mortes pelo Covid para prefeitos e governadores. É uma disfarçatez. Um presidente que disse que se tratava de uma gripezinha e que demitiu dois ministros da saúde em plena pandemia. Receitou remédios, anda sem máscara, sem máscaras, e se expõe e promove aglomerações. Minimizou as queimadas na Amazônia e no Pantanal, chegando ao cúmulo de acusar os indígenas e quilombolas como autores das queimadas. Dados do Instituto do Homem e Meio Ambiente, que coordena o sistema de alerta do desmatamento do Amazon, mostram o desmatamento na Amazônia, que subiu 68% em agosto de 2020, na comparação com o mesmo período do ano passado. Nos primeiros 8 meses desse ano, a área de mata nativa que foi perdida chega a 5 mil quilômetros quadrados, 23% a mais do que em 2019. O Pantanal, por sua vez, bateu recorde histórico de queimadas para todo mês de setembro, ainda na primavera, na primeira quinzena, Foram mais de 5 mil focos de incêndio, número quase 3 vezes acima da média para o mês. E para coroar o festival de bobagem, buscou endeusar o presidente dos Estados Unidos, a quem tem como mentor em suas ações de descoordenação, e país a que ele cedeu recentemente as tarifas de importação do etanol, prejudicando os produtores nacionais. Infelizmente, a fala do presidente da República na ONU, além de desastrosa por não assumir responsabilidade alguma nos grandes desafios do país, é mais uma atitude de subserviência a um país estrangeiro que ele acaba de beneficiar nas medidas econômicas. Que vergonha para a nação brasileira este presidente da República abrir as falas na ONU com tamanha entrega do interesse nacional. Que pena para o Brasil com um presidente que não consegue afirmar o seu patriotismo e a defesa dos interesses nacionais. Muito obrigada, senhor presidente.